No, you need to ask her. I'm the one who sent it to you. I'll just check. Oh, the kids are coming. Hi guys. How are you today? You want lunch? Yes, so which one do you want? Crispy chicken sandwich or green chili tamale? Crispy chicken sandwich. This one? Eu trabalho no fim de semana. Toda sexta-feira, a barraca pronta aqui. E muita coisa para dar para as famílias, né? Entendeu? Cada sacola dessa daqui, três leite de chocolate e três leite mesmo, regular. Normal. Aí tem pizza para dar às crianças. Tem e biscoitos. Muffin, ó. Olha aqui. Tudo grátis aqui. Entendeu? E além da comida que tá pronta ali, que vai ser daqui, tem comida, tem cheeseburger aqui, tem outra comida também aqui, que é uns palitinhos assim de que tem queijo dentro, né? Como se fosse pão de queijo. Então, é muito, muito ocupado hoje aqui. Olha, que legal, que legal. Qualquer família pode vir aqui da comunidade, que tenha filhos até 18 anos, podem vir aqui buscar comida, entendeu? Isso é a ordem aí do governador aí da Califórnia. Então, tô ocupadíssima, tô gravando aqui, daqui a pouco vem aqui minha chefe, cadê Mário? Aqui um bocado de sacola, tem que fazer tudo isso aqui e encher três leite, chocolate, três, sei o que, esse daqui é minha tarefa, mas eu tenho muitas coisas para fazer. Jesus, misericórdia, mas é graças a Deus, olha. Que o povo não passa fome, não. Tem um bocado de comida grátis, completamente grátis. As pessoas podem vir aqui e buscar comida. Ó, e ótima qualidade. Tem também maçã, naquelas sacolas ali é maçã. Gente, maçã. Tem maçã tempera. Tem aqui essas cenourinhas, ó, já pronto para comer. Tem suco. Meu Deus, tem biscoito aqui também. Eu também tava arrumando, fazendo esse serviço aqui. E agora é isso. Ai, Jesus. E que é isso? Suco, né? Suco de... Olha, suco de laranja. Também pra dar. E outra ali, não sei. Um bocado de comida.